Boa tarde, galera. Estamos aqui mais uma vez no curso de operador de pá carregadeira pela CTP Treinamento. Hoje eu vou mostrar para vocês essa máquina aqui, ó. Uma 621 da Case, uma máquina mais das modelos mais novo, e ela veio com algumas novidades. Eu queria mostrar para vocês. Entre essa novidade é um freio hidráulico, ó. Quando ela freia as quatro rodas, ela freia aqui direto na cruzeta. Então aqui é uma máquina maior de grande porte. Mostrar para vocês aqui, contrapeso, a máquina alta, robusta, para pegar um peso maior. Aqui eu tenho um sistema de óleo hidráulico. Aqui eu tenho um outro dispositivo de segurança também que veio com ela, que é essa trava vermelha aqui, ó, que eu tiro essa trava vermelha e coloco no pistão aqui quando eu vou fazer qualquer tipo de manutenção, certo? Além disso, eu tenho essa trava vermelha aqui também, que é para poder transportar a máquina sob carreta, beleza? Vou mostrar aqui em cima para vocês. Aqui na cabine dessa máquina, nós temos aqui os mesmos comandos, né, das outras máquinas, porém, eu tenho aqui o freio de mão, tá, que é o freio de estacionamento, certo? Aquela simbologia que tem lá no nosso canal, passa toda aqui no painel. No comando aqui eu tenho o joystick, tanto que eu jogo para frente como para trás, tá? Frente e ré. Aqui tem um consolo aqui, então vocês notam que é uma cabine bem espaçosa, certo? Joystick para operação. Uma visão muito boa, a visão frontal dela. Nós temos pedal de freio e pedal de acelerador. Temos também aqui um ajuste de volante, certo? E facilita bastante. Então essa é uma máquina de grande porte, porém ela veio com vários itens de segurança a mais e com conforto a mais para o operador também. Então você conta aqui, por exemplo, com quatro, ó, retrovisores, quatro retrovisores. Então tem uma ótima visualização aqui das operação. Uma máquina alta, na hora desse tem que ter um certo cuidado. Então, se você quiser fazer um curso de operador de pá carregadeira pelo STP Treinamentos, entre em contato com o nome que está aparecendo aqui embaixo da sua tela. Nós temos o prazer de te receber.